Gosto de ti calada, porque estás como ausente e me ouves de longe, e a minha voz não te toca. É como se os teus olhos tivessem de ti voado, e parece que um beijo fechou a tua boca. Como todas as coisas estão cheias da minha alma, tu emerges das coisas cheia da alma minha. Borboleta de sonho, pareces-te com a minha alma e pareces-te com a palavra melancolia. Gosto de ti calada, estás como distante, estás como que queixando-te, borboleta em arrulho, e ouves-me de longe, e a minha voz não te alcança. Deixa que me cale com o silêncio teu. Deixa-me que te fale também com o teu silêncio, claro como uma lâmpada, simples como um anel. Tu és igual à noite, calada e constelada. O teu silêncio é de estrela, tão longínquo e singelo. Gosto de ti calada porque estás como ausente, distante e dolorosa como se tivesses morrido. Uma palavra então, um sorriso, bastam. E eu estou alegre, alegre de que não seja verdade.